Oi, gente, meu nome é Júlia Cascon, eu tenho 16 anos, sou do Rio de Janeiro. Eu sou apaixonada por música, eu amo a Marisa Monte, eu amo meus pais, eu amo tudo na vida e estou muito ansiosa. Bom, e acho que um ídolo, ele tem que ter muita simpatia, muito carisma. As minhas influências musicais são, eu adoro a Marisa Monte, eu gosto da Maria Rita, gosto do Lulu Santos, tudo que tem MPB de Djavan, eu sou apaixonada. Ó, gente, se vocês quiserem acompanhar o meu trabalho, vocês vão compartilhar esse vídeo aqui, vocês podem me adicionar no Face, é Júlia Cascon, e me seguir no Face, no Twitter também, é Júlia Cascon, C-A-S-C-O-N. Beijo!